Oi, eu sou o China e vou mostrar para vocês centro de mesa. Vou usar uma bola 20 da Oasis. Ela é um lançamento que ela já vem com a rede protetora, né? Para fazer arranjos suspensos é ótimo, que pode ser feito pendurado, não precisa passar tela de galinheiro, que ela já tem uma resistência boa, e você pode fazer um arranjo suspenso. E ela tem bolas menores, que é a número 12, também que pode ser feito com bolas menores, tanto suspenso como você pode fazer uma simetria, criando a simetria com a grande e uma pequena no arranjo assimétrico. Eu cortei aqui para dar apoio no prato, para ela não ficar girando em cima da base. Aí aqui ela fica apoiado e não fica girando o apoio do prato. Pode ser passado uma fita também, caso de tiver que transportar, pode ser feita uma fita waterproof, aonde vai dar mais segurança. Eu vou trabalhar com as flores, que é o cravo, a mini rosa, o crisântemo verde e depois um pouco de Phalaenopsis orchidea. Esse arranjo é um arranjo redondo, onde eu vou trabalhar com os cravos todos em esfera, acompanhando a esfera da bola, até uma certa altura. Aqui eu vou colocar o cravo um pouco maior para cobrir a base, que é o prato, para não aparecer depois a base do arranjo. Vou usar esse espaço, né, certo, não à frente nem atrás, sempre na mesma direção para sair uma esfera perfeita. Eu escolhi a bola 20, mas se quiser um centro de mesa menor, pode usar a bola 12 ou uma outra menor. Bom, finalizei, vou trabalhar com cravo somente até aqui e agora eu vou usar a mini rosa para preencher esse espaço em cima. Vou trabalhar com ela espaçada aqui, dando espaço para me intercalar com o crisântemo. Vou usar umas mais altas, outras mais baixas, para criar um efeito de profundidade. Bem, deixei um espaço aonde eu vou utilizar o crisântemo para criar uma outra textura para contrastar com o lírio verde. Por ele ser redondo,
eu vou utilizar ele mais profundo, para dar assentamento. Este é um arranjo que gasta bastante flores, de acordo com o tamanho da base, mas porém pode ser feito com flores maiores e mais barata, né? Pode utilizar mini margaridas, que fica bonito, exiântumos, aí a gosto do cliente. E também pode usar as cores que a pessoa. Aqui eu estou usando um verde, né? Com um branco. Que dá assim um certo charme no arranjo, mais elegância, né, no arranjo, que é o branco. E o verde dá uma cor bem elegante, tranquila, de acordo com a decoração da festa. Fica legal se for um arranjo com bastante formal, pode usar os arranjos formal no centro do salão e nas mesas, usar um centro de mesa nesse estilo aqui. Usando flores menores em cima, não toda de cravo, porque aí ele ficava uma bola, apenas uma bola. Aqui eu usei essa parte, deixei para usar com essas flores menores, justamente para criar um certo interesse na composição, dar um assentamento e ficar mais elegante. Por último, para quebrar essa parte redonda do arranjo, eu vou usar um galho de Phalaenopsis, né? Para dar um certo charme no arranjo, ficar mais nobre. Nada com muito volume para não tirar a beleza do arranjo. Ou fixar com um alfinetinho para ela ficar na posição que eu quero que ela fique. Bem, para dar um efeito decorativo no arranjo e mais romântico, eu decorei a vela com essa folha de aralha, usei um araminho de metal para fazer esse efeito decorativo no arranjo. Eu vou usar 4 velas. Ela foi fixada com um arame, né? Amarrado com arame, fixei o arame e envolvi a folha em volta. Está concluído o arranjo. Espero que vocês tenham gostado. Agradecer ao Oasis pela parceria. Espero que em breve estaremos juntos novamente. Obrigado.